está sendo entregue uma USF, Unidade de Saúde da Família, que é muito mais ampla do que uma UBS, porque ela vai fazer o atendimento também na casa, na residência das pessoas. É muito importante a presença do médico de família no contexto atual, porque ele promove a saúde pelo vínculo humanístico que ele tem com as famílias. Ele é capaz de promover a saúde, de tratar as principais doenças que afetam o ser humano nessa comunidade. Barateia custo, porque ele evita sobrecarga de consulta. E a parceria com a UNAEP foi um casamento perfeito, porque eles já têm um know-how, eles já têm um trabalho, eles têm uma equipe técnica. E junto com a nossa, vai poder ampliar e oferecer muito mais serviços à população. Essa parceria é muito importante, porque os alunos vão colocar em prática tudo o que eles aprendem no curso. É vital o curso, a presença dessa parceria. E dentro do pressuposto do SUS, da medicina de família em geral, nós iremos ter 3 equipes. E essas 3 equipes serão as responsáveis pelo cuidado das pessoas, das 12 mil pessoas que moram nessa região. Graças à parceria que foi realizada, alunos da Universidade de Ribeirão Preto, a UNAEP, médicos, enfermeiras e outros profissionais poderão, então, ter aqui já, desde os seus primeiros anos de formação, o contato com a realidade da saúde pública de Ribeirão Preto e do Brasil. Música.